O Anderson aqui, ele me pergunta: professor, sou profissional e professor de sobrancelha e visagismo. Como este conteúdo pode me ajudar na melhoria do desempenho dos meus trabalhos e aulas? É complexo porque, por exemplo, hoje a gente tem alguns cursos de toxina, preenchimento, anatomia humana e intercorrência. Talvez o entendimento do curso de anatomia entre um paciente dólico, meso, braquifacial, as linhas de convergência de asa de nariz, linha de íris, o ponto mais alto, onde que é o ponto mais baixo de cauda, asa de nariz externo de órbita, onde que inicia de asa de nariz, linha interna de órbita, seria o ponto de início. Então, talvez pela anatomia, mas eu não sei se num contexto geral, pela correlação de custo-benefício entre tudo, talvez tenha muito conteúdo que não entraria necessariamente dentro da área de atuação. Mas acho que talvez dos cursos que tem o de anatomia humana em intercorrência, pela parte da anatomia, e talvez aí eu acho talvez mais interessante, Anderson, aí fica uma dica, e depois eu até gostaria que você me enviasse uma mensagem no canal do Instagram ali para a gente estreitar um pouquinho mais a conversa, que é uma ideia que eu tive agora. É dentro do software de planejamento, você me falar a sua necessidade e eu coloco para o robô pensar, tá? E para o robô planejar uma sobrancelha do jeito que você quiser que planeje. Então eu posso fazer isso. Eu consigo fazer isso porque eu estou fazendo um clonezinho meu. Eu posso colocar uma parte sobre isso também. Pois manda uma mensagem para mim no Instagram, é @harmonizaçãoorofacial, tá?